Only me. Only me. All things are So then we find out on and on and on went the heroes. Então descobrimos e prosseguimos e em frente foram heróis. And here come a time that the chief captain that had sent him and that fell on the field of battle. The great victories. E aqui veio o tempo em que o capitão-chefe que eles haviam enviado, e eles tombaram no campo de batalha, grandes vitoriosos. They come to their V-days and they won the victory over the enemy. Eles chegaram ao seu dia V e eles ganharam a vitória sobre o inimigo. They even Joshua with the warning time. He stopped the sun with his own word. That it didn't shine. Eles mesmo, Josué teve. Um dia ele parou o sol com sua própria palavra e ele não parou de brilhar. The sun didn't go down for 24 hours. E o sol não se pôs por 24 horas. The Bible said there never was a man before that or after that ever commanded the sun to stand still, that God listened to the voice of a man. A Bíblia diz que nunca houve um homem antes daquilo, ou depois daquilo, que alguma vez ordenasse e o sol parasse, pois Deus ouviu a voz daquele homem. Why? See, he had the enemy all routed. See? Por quê? Veja, ele derrotou todo o inimigo. Vem. They were routed all out everywhere. Eles foram derrotados em todas as partes. He had to hunt them down and kill them. That's all there was to it, because that was his commission. E ele tinha que caçá-los e matá-los, e isto é tudo que havia, porque aquela era a sua comissão. And he knew if it ever come nighttime, they'd have a time to mobilize again and get together, and he'd lose more men. E ele sabia que se a noite chegasse, eles teriam tempo para se mobilizarem novamente e se reunirem, e eles perderiam mais homens. So he said, I need time. I need light. Sun stand still. Então ele disse, eu preciso de tempo, eu preciso de luz. Sol, pare. Amen. Oh God. Amém. Oh Deus. God listened to a man's word and stopped the sun. Deus ouviu a palavra do homem para o sol. He stayed in the same place for 24 hours till he followed. E ele permaneceu no mesmo lugar por 24 horas até ele seguir. Weeded out every one of the enemy and brought them down. They couldn't. Eliminou cada dos inimigos e os trouxe. Eles não podiam. Didn't give them time to get mobilized again. Não lhes deram tempo para que mobilizassem novamente. He kept moving on. Ele continuou se movendo. And yet Joshua laid down his life as laying in the dust of the earth. E mesmo assim Josué rendeu sua vida e se deitou no pó da terra. But when this great prince came, Christ, the one that Daniel saw. Mas quando este grande príncipe chegou, Cristo, aquele que Daniel viu, that great warrior Daniel, in the midst of all the troubles and things like that, and the great, aquele grande guerreiro Daniel, no meio de todos os problemas e coisas assim, e o grande, where if we'd had time could have referred to him, yet he laid in the dust of the earth. onde se tivéssemos tempo poderíamos nos referir a ele. Não obstante, ele deitou no pó da terra. He said, thou shalt rest in thy lot that day, but Daniel, you'll stand again. Ele disse, repousarás na tua sorte naquele dia, mas Daniel, tu levantarás novamente. Now the promise that had been given him to all these heroes. Agora a promessa lhes havia sido dada para todos aqueles heróis.
finally the time coming, the crucial hour that it must be paid. Até que finalmente veio o tempo, naquela hora crucial, que isto deveria ser pago. Jesus had come to the earth. Jesus veio à terra. He conquered every sickness. Ele conquistou cada enfermidade. He conquered everything. Ele conquistou tudo. Now he must conquer the grave. Agora ele devia conquistar a sepultura. He conquered death. Ele conquistou a morte. Death couldn't stand his presence. He never even preached a funeral. A morte não podia permanecer em sua presença. Ele nunca pregou em um funeral. No, sir. Não, senhor! The widow of Nain come out with her son like that. He A viúva de Naim saiu com seu filho assim. stopped and raised him up. Oh, my. Yes, sir. Ele parou e o ressuscitou. Ah, que coisa! Sim, Senhor! He proved that he had power over death. Ele provou que ele tinha poder sobre a morte. Now there's two more enemies. That's the grave out yonder in hell holding them. Hades, the grave. Agora há mais dois inimigos. Este é a sepultura ali. É o inferno, Hades e sepultura. So on that day when he died so dead until the sun quit shining, Então, naquele dia, quando ele morreu de tal modo que o sol parou de brilhar, and earth had a nervous prostration, the rocks wrung out of the hills and things like that, he died. e a terra teve uma prostração nervosa, e as rochas rolaram pelas colinas, e coisas assim, ele morreu. He went down into hell. He conquered death. Ele desceu o inferno, ele conquistou a morte, He conquered hell. ele conquistou o inferno. On Easter morning, he conquered the grave. Amen. Na manhã da Páscoa, ele conquistou a sepultura, amém? Talk about a complete V-Day. A real V-Day. Falar a respeito de um completo dia V, um verdadeiro dia V, Brought him out. os trouxe para fora. And not only that, but when he come out of the grave, he brought the captives that had been there. E não somente isso, mas quando ele saiu da sepultura, ele trouxe os cativos que estavam ali. The Bible said he led captive. A Bíblia diz que ele levou cativo o cativeiro. Come up from the grave, bring him with him. All those heroes out yonder. Saiu da sepultura trazendo consigo todos aqueles heróis de lá, do outro lado. Don't you know that was a great time up there that day when they entered that kingdom? Não sabe você que foi um grande tempo lá em cima aquele dia quando eles entraram naquele reino. My, when entered the kingdom of God, brought the captive saints out of their. Que coisa! Entrou no reino de Deus, trazendo os santos cativos dali. It was a complete victory. Ele teve uma vitória completa, uma vitória completa. He brought out all the dead heroes. Ele trouxe todos os heróis mortos. He brought out Abraham, Isaac, Jacob, Job, all the rest of them. Brought them out of the grave with him. Ele trouxe Abraão, Isaac, Jacó, Jó, todo o restante deles. Os tirou da sepultura juntamente com ele. He captured. See, Ele captou, veja, he come to the earth and he captured death. ele chegou à terra e ele capturou a morte. He captured hell. He captured the grave. Amen. He captured everything. Ele capturou o inferno, ele capturou a sepultura, ele capturou tudo. And now he rises. Amen. With his saints with him. E agora, ele ressuscita. Amém. Com seus santos consigo. Now he ascended on high and gave gifts back to man. Agora, ele subiu ao alto e deu dons aos homens. What was it? O que foi isto? Swords. Put swords in their hand, the word, see, to conquer. Oh my. Espadas, colocou espadas em sua mão. A palavra vem para conquistar. Oh, que coisa! You give them swords, what for? The word, to conquer what? Ele lhes deu aquelas espadas. Para quê? A palavra. Para conquistar o quê? Sickness, sin, superstitions, evil. Enfermidade, pecado, superstições, o mal. To bring every living creature that wants to live. Para trazer cada criatura viva que deseja viver. Bring every one of them to the realization that because I live, ye live also.
trazendo cada uma delas para a realização, pois, porque eu vivo, vós também vivereis. We have the fight of faith. Temos que lutar pela fé. Let us fight the good, complete our victory, for our complete victory is positive. Vamos lutar o bom, completar nossa vitória, pois nossa vitória completa é positiva. It's sure. It's got to be. É claro, isto tem que ser. We have the first fruits of it. Temos os primeiros frutos disso. We have the evidence of it in our heart now. Because we've already got the first battle behind us. Nós temos evidência disto em nossos corações agora, porque já deixamos a primeira batalha para trás. We have been able to conquer through the faith of Jesus Christ. Temos sido capazes de conquistar através da fé de Jesus Cristo. We had a V-Day. Tivemos um dia V. I remember down there that about 10 o'clock one night. Eu recordo aqui embaixo que por volta das 10 horas certa noite, When I was down there in that little old garage praying, God, kill me or save me. eu quando estava lá embaixo ali naquela pequena velha garagem orando, Deus, mate-me ou salva-me. I went to churches and they wanted me to come up and shake hands with the preacher. I said, I want something more than that. See? Eu fui às igrejas, eles queriam que eu subisse e estreitasse as mãos do pregador. Eu disse, eu quero algo mais que isto. Vem. And then that garage that night, when I said, God, I can't go any further. I'll die. Então naquela garagem, naquela noite, quando eu disse, Deus, eu não posso ir mais adiante, eu morrerei. And when I was there in that old wet building and my knees, E quando eu estava ali naquele velho edifício molhado, e meus joelhos, just kneeling on an old grass sack with my hands up saying, God, I don't know how to talk, mister. eu estava ajoelhado em um velho saco de capim com minhas mãos para cima, dizendo, Deus, eu não sei como falar, Senhor, I want to write him a letter to ask him to forgive me. eu quero lhe escrever uma carta para lhe pedir que me perdoe. I didn't know how to pray. Eu não sabia como orar. I want to be forgiven. I promised that when I was dying on the bed. Eu queria ser perdoado. Eu tinha prometido aquilo quando eu estava morrendo na cama. And he let me, when the doctor done give me up, my heart was only beating 17 times to the minute. E ele me deixou. Quando o médico havia me desenganado, meu coração estava apenas batendo 17 vezes por minuto. You know how slow that was. E você sabe quão devagar isto é. He said he's dying. And I heard it. Ele disse, está morrendo. E eu ouvi aquilo. Told my daddy and pulled the curtains around me. Disse ao meu pai, e ele puxou as cortinas ao meu redor. There, in that room, that hour, I seen big J's come all over that curtains around me like that. E ali naquele quarto, naquela hora, eu vi pessoas vindo de todas as partes. Aquela cortina estava ao redor de mim assim. I heard that nurse crying, said it was nothing but a kid. See? And here he's going. Eu ouvi aquela enfermeira chorando, disse, ele não é nada a não ser uma criança, velho. E aqui está ele partindo. Finally, anesthetic had leaked through and got into my heart. See? Um anestésico espinhal havia vazado, entrado no meu coração. Vem. It was only beating 17 times a minute. Estava batendo apenas 17 vezes por minuto. Now I got home, I had to prove that I love God. Quando cheguei em casa, eu tive que provar que eu amava a Deus. And I got down there on that ground and I said, I don't know how to pray. Eu descia ali naquele terreno e eu disse, eu não sei como orar. And I bite on my thumbnail. Eu mordia na unha do meu polegar. Although maybe I seen pictures. Eu pensei, talvez eu tinha visto gravuras. So I fold my hands like this, put my fingers together. Eu postarei as minhas mãos assim, colocarei meus dedos juntos. And I said, Dear sir, I would like to speak with you. Eu disse, querido Senhor, eu gostaria de falar contigo. Now listen. I said, I don't hear you.
eu ouviria. Eu disse, eu não estou te escutando. I said, I folded my hands wrong. Maybe I ought to do it like this. Eu disse, eu postei minhas mãos erradas. Talvez eu devia fazer assim. I said, Dear sir, Jesus Christ, I would like to speak to you. E eu coloquei minha mão. Eu disse, querido Senhor, Jesus Cristo, eu gostaria de falar contigo. I said, Sir, I don't hear you answer me. Eu disse, Senhor, eu não te ouço me responder. I've heard other people say, God talked to me. Eu tinha ouvido outras pessoas dizerem, Deus falou comigo. Now, I want to talk this over with you. I promise you I would do it. Agora eu gostaria de conversar contigo. Eu te prometi que eu faria isto. I want to talk it over. Will you please come and speak to me, sir? Agora eu queria falar de novo. Pode você, por favor, vir e falar comigo, Senhor? No, I ain't hold my hands right or he'd say something. Eu pensei, não, eu não estou colocando minhas mãos da maneira correta. Ou ele teria dito alguma coisa. I didn't know how to do it. Never prayed in my life. Eu não sabia como fazer isto. Nunca tinha orado na minha vida. Didn't know what to do. This little old shed. Não sabia o que fazer naquela pequena velha cabana. One day, and then I thought this. Dia então eu pensei isto. I thought, according to the scriptures, as I've heard it read, he was a man. Eu pensei, de acordo com as escrituras, como eu tinha ouvido ser lido, ele era um homem. And if he was a man, he understands as a man. Se ele foi um homem, ele compreende como homem. Right? And now I don't know where you hear me. Isso é correto. E agora eu não sei se tu estás me ouvindo. The devil said, well, you done sinned away your day of grace. There's no more. O diabo disse, ora, você pecou e seu dia da graça acabou. Não existe mais. You've been so mean to he won't forgive you. Veja, você foi tão mal que ele não quer te perdoar. I said, I don't believe that. I just can't believe it. Eu disse, eu não creio nisto. Eu simplesmente não posso crer nisto. I believe he'd talk to me. Eu creio que ele falará comigo. I said, sir, I don't know if I make a mistake, if I ain't got my hands folded right or whatever it is. Eu disse, Senhor, eu não sei se eu cometi um erro, se minhas mãos não estão posicionadas de modo correto, ou seja o que for. You forgive me for it, but I want to talk to you. Tu me perdoas por isto, mas eu quero falar contigo. I said, I'm the lowest rascal in the world. Eu disse, eu sou o mais baixo patife do mundo. I said, I've done all these things and I run from you and all went on talking like that. Eu disse, eu fiz todas estas coisas e corri de ti e tudo. E eu segui em frente conversando assim. The first thing you know, while I was talking, across the room come a little light. E a primeira coisa que você sabe, enquanto eu estava conversando através do quarto, apareceu uma pequena luz. It went over on the side of the wall and formed across the light. E foi até o lado da parede e formou uma cruz de luz. That light, and began to talk with a language I never heard such things speak in tongues. Never had even read the Bible. Aquela luz e começou a falar em uma língua que eu nunca tinha ouvido tal coisa como falar em línguas. Nunca tinha nem mesmo lido a Bíblia. Well, I was looking for James 5:14 in Genesis. Eu procurava Tiago 5,14 em Gênesis. I was looking up there and I seen that light. And it was talking some kind of a language. Eu estava olhando ali em cima e eu vi aquela luz e estava falando algum tipo de língua. And then it went away and I said, Sir, então ela foi embora. Eu disse, Senhor. I said, I don't know nothing about this Christian life. Eu disse, eu não sei nada a respeito desta vida cristã. I said, if that was you talking to me, I can't understand your language, sir. Eu disse, se aquilo eras tu falando comigo, eu não posso compreender a tua linguagem, Senhor. But if you talk, if you can't speak my language, see, and I don't understand yours, but may we understand one another like this. Mas se tu falares
Se tu podes falar a minha língua, vem. E eu não entendo a tua, mas talvez possamos compreender um ao outro assim. If you'll just come back there again, that'll be a sign between me and you that you forgive me. Se tu voltares ali novamente, aquilo será um sinal entre mim e ti que tu tens me perdoado. There it was again. Lá estava aquilo de novo. Oh, talk about a V-Day. I had one. Oh, falar a respeito de um dia V. Eu tive um. Yes, a real V-Day. There it was again, talking the same way. Sim, um verdadeiro dia V. Lá estava aquilo novamente, falando da mesma forma. And I had a V-Day. Oh, mine. E eu tive um dia V. Oh, que coisa! Since then, when he put the word in my hand, E desde então, quando ele colocou a palavra na minha mão, I fought to win the prize, to sail through bloody seas. tenho lutado para ganhar o prêmio, para velejar através dos mares sangrentos. We've all got a victory. Todos temos uma vitória. We fought too many victories, and a great victory is coming just soon, right around the corner. Temos lutado através de muitas vitórias. E uma grande vitória está vindo em breve, bem na esquina. Our complete V-Day will be soon, when the Son of God shall break the skies and scream with the voice of the archangel, and he shall come again. Nosso dia V completo será breve, quando o Filho de Deus romper os céus e gritar com a voz do arcanjo, e ele virá novamente. And the grave shall open and the dead shall walk out. E as sepulturas se abrirão e os mortos sairão. I think you play my tapes down here. The vision, I just had her translation, whatever it was, in the room. Eu acho que vocês ouviram minhas fitas aqui sobre a visão que tive recentemente, ou uma translação, ou seja, o que foi no quarto. And went up there and seen those people just the same as I see you. This Bible's laying open here before me. E subi ali e vi aquelas pessoas exatamente como estou vendo você. Esta Bíblia está aberta aqui diante de mim. And God knows that's the truth. See? E Deus sabe que isto é verdade. Vem! There they was, young, just the same as you all been in the meetings, and you realize those visions. Lá estavam eles, jovens, do mesmo modo, o mesmo que todos vocês estiveram nas reuniões e viram aquelas visões. Have you ever seen one fail? No, sir. Já viram alguma delas falhar? Não, senhor. Just recently, he sent me out here on one, told me what happened. Recentemente ele me enviou uma aqui. Me disse o que aconteceu. You all of you know about it. Went right by there. It was just exactly. Todos vocês sabem a respeito disto. Seguiu bem, lá estava exatamente. It never failed. Isto nunca falha. And I'm telling you, as a little Christian group sitting here this morning, hold to God's unchanging hand. Estou lhe dizendo, como um pequeno grupo cristão assentado aqui nesta manhã, seguro na mão imutável de Deus. You've had a temporary victory, Vocês tiveram uma vitória temporária, but there's coming a real V-Day completely when Jesus shall come. mas está chegando um completo e verdadeiro dia V, quando Jesus virá, And the trumpet shall sound, the dead in Christ shall rise. e a trombeta soará, e os mortos em Cristo ressuscitarão. And if you don't have that hope within you, don't let this day pass without getting it. E se você não tem essa esperança dentro de você, não deixe esse dia passar sem obtê-la. I heard a little something a while ago I'd like to repeat. Ouvi uma coisinha aqui há algum tempo atrás e eu gostaria de repetir. It come from, I believe it was Billy Sunday that made the remark. Isto veio, eu creio que foi Billy Sunday que fez a observação. There's a boy that had done a crime. I don't know whether you ever heard of it or not. Havia um garoto que havia cometido um crime. Eu não sei se vocês já tinham ouvido isto ou não. He'd done a crime that threw him in jail, and he was in. Ele havia cometido um crime. Eles o jogaram na cadeia. E eles iam pegar. Ele estava em... So he had a trial, and the judge said, Então ele teve um julgamento. E o juiz disse... and the jury come out and they said, we find the boy guilty
of the crime, E o júri saiu e eles disseram: achamos este garoto culpado do crime. and the jury said we asked for his life. E o júri disse: pedimos pela sua vida. And the judge said, I sentence you to die hanging from a rope until your mortal life is gone, and God have mercy on your soul. E o juiz disse: eu te sentencio a morrer enforcado em uma corda até que sua vida mortal saia de você e que Deus tenha misericórdia de sua alma. And the boy was taken to the prison and put in the inner prison, E o rapaz foi levado para a prisão e colocado em uma prisão interna, that he'd have to stay there until the time he was to die. que ele tinha que permanecer até a hora dele morrer. And friends come to the judge and said, Judge, we help elect you in the city. Please, please don't let that young fellow die like that. E amigos chegaram ao juiz e disseram: juiz, nós ajudamos te eleger na cidade. Por favor, não deixe aquele jovem morrer daquele jeito. I just come from Texas for another, something like that. Acabei de chegar do Texas por outro, algo assim. A young man and a young woman, and God spared their life. Um jovem e uma jovem, e Deus poupou suas vidas. Just to die about 3 or 4 days after that. Eles tinham que morrer 3 ou 4 dias depois daquilo. I guess you all seen the paper. You was with me over there, that they spared their lives. Eu acho que todos vocês viram isso no jornal. E vocês estavam comigo lá e eles pouparam suas vidas. So they pleaded and pleaded and pleaded. The people wouldn't do it. Então eles protestaram e protestaram e protestaram, o povo, que ele não fizesse aquilo. So after a while, at the governor of the state, Então, após algum tempo, foram ao governador do estado. the mother on the outside of the door one day fell down on the door like that and cried to let get in. A mãe, do lado de fora da porta, um dia caiu no chão, assim, e chorou para entrar. Finally, the man came in and said, the mother of that boy, governor, is outside there. She won't see the. E finalmente o homem apareceu. Disse: a mãe daquele rapaz, governador, está lá fora, ela quer te ver. The governor said, bring her in. E o governador disse: tragam-na para dentro. And the woman in humility crawled on her hands and feet up to the governor and took a hold of his shoes. E a mulher humildemente rastejou sobre suas mãos e pés até o governador e agarrou em seus sapatos. And said, Sir, that's my child. Don't kill him. Don't kill him. He's the only one I got. Disse: Senhor, aquele é meu filho. Não mate! Não mate! Ele é o único que eu tenho. Don't kill him. Não mate! Said he didn't mean to do that. Just give him life in prison, but don't take his life, Governor. Disse: ele não quis fazer aquilo. Apenas lhe dê a vida na prisão. Mas não tire sua vida, governador. The governor said, well, I'll go down and see him. O governador disse: bem, eu descerei e o verei. Said, all right. Disse: correto. So the governor went out to the ward where he was at, and then went in. The boy wanted to be arrogant. Então o governador desceu até o pátio onde ele estava. Eles entraram e o rapaz quis ser arrogante. Said, got someone to see you. Disse: tem alguém para te ver. And the governor went in and said, young man, I'd like to talk to you. O governador entrou e disse: jovem, eu gostaria de falar com você. Got real arrogant, just sat down, buttoned up, wouldn't say a thing. Ele ficou bem arrogante, simplesmente se assentou abotoado, não disse uma só coisa. He said, young man, I want you to speak to me. I want to talk to you. And Ele disse: jovem, eu gostaria que você falasse comigo. Eu quero falar com você. the boy just acted like he didn't even hear him. E o rapaz simplesmente agiu como se ele não estivesse nem mesmo lhe ouvindo. And he said, young man, I can help you if you let me. E ele disse: jovem, eu posso te ajudar se você me deixar. He said, get out of here. Ele disse: saia daqui. I don't want to hear nothing you got to say. Eu não quero ouvir nada que você tenha para dizer. He said, well, son, he said, shut up. Ele disse: bem, filho. Ele disse: cale a boca. Don't you see I'm nervous? Você não está vendo que estou nervoso? I don't want to hear one word you're going to say. Eu não quero ouvir uma só palavra que você vai dizer. He said, well, I come. He said, get out of this cell. Ele disse: bem, eu vim. Ele disse: saia desta cela. So he walked out. They closed the doors. Então ele saiu. Eles fecharam as portas. So when he walked back,
the guy, the police at the ward at the door said, "Oh, you're the most foolish person." Então ele voltou. O sujeito e o policial no pátio, na porta, disse: você é a pessoa mais tola. He said, "Who was that crank anyhow?" Ele disse: afinal, quem era aquele maníaco? He said, "That was the governor of the state." Ele disse: aquele era o governador do estado. He said, "No, not the governor. Ele disse: não, não o governador. The only man that can pardon me." And I run him out of my cell. O único homem que pode me perdoar, e eu o pus para correr da minha cela. The only man that can sign my pardon, and I run him out of the cell. O único homem que pode assinar o meu perdão, e eu o fiz correr de minha cela. As the governor went out, said he made his choice. Quando o governador saiu, disse: ele fez a sua escolha. So the last thing the boy said, Então a última coisa que o rapaz disse, when they put the black mask over his face to hang him, quando eles colocaram a máscara negra na sua face para enforcá-lo, when they pulled the rope up tight, put the mask over his, quando eles puxaram a corda com força, colocando a máscara, said, think of it, the governor stood in my cell and would have pardoned me if I hadn't turned him out. disse: pense nisto. O governador esteve na minha cela e teria me perdoado se eu não o tivesse rejeitado. How do we know this morning that the governor's not standing by our cell this morning? Como sabemos nesta manhã, se o governador não está de pé em nossa cela nesta manhã, Don't turn him away. If you haven't never received pardon from him, não rejeite. Se você nunca recebeu perdão dele, not only the governor, but the king, the only one who can pardon you, não apenas do governador, mas do rei, aquele que pode te perdoar. he may be standing in that little cell that you've been living in for a long time. Ele pode estar de pé ao lado desta pequena cela na qual você tem vivido por muito tempo. Won't you just let him in if you haven't done it? If you haven't made a complete surrender to him, Porque você simplesmente não o deixa entrar. Se você não fez isto, se você não se rendeu completamente a Ele, someday you'll find out that this little humble way dia você descobrirá que este pequeno e humilde caminho, that you might think is just a bunch of silliness, que você pode pensar que é apenas um monte de bobagens, a bunch of people that don't know what they're talking about, you'll find out. um monte de pessoas que não sabem sobre o que estão falando, você descobrirá. The governor's here this morning. O governador está aqui nesta manhã. If you have need, if you're in a little cell of sickness, you can't get out, the governor's here. Se você tem necessidade, se você está em uma pequena cela de enfermidade, da qual você não pode sair, o governador está aqui. The governor of the world, he's just and he'll turn you out. He come. O governador do mundo, ele é justo, ele te libertará, ele veio, He signed your pardon. He just wants to give it to you this morning. Don't turn it down. ele assinou o seu perdão, ele apenas deseja te dar isto nesta manhã. Não rejeite isto. Let's bow our heads a minute. Vamos inclinar nossas cabeças por um momento. If you want a real victory now with your head bowed, Se você deseja uma verdadeira vitória agora, com sua cabeça inclinada, why not surrender and let the governor of state, let the governor sign your pardon this morning? por que não se render e deixar o governador do estado, deixar o governador assim assinar seu perdão nesta manhã? He's ready to take you out. Ele está pronto para te tirar From sin, take you out from unbelief, te tirar do pecado, te tirar da incredulidade, take you out from sickness, take you out from ever what you want. te tirar da enfermidade, te tirar do que você quiser. You do it while we pray. Faça isto enquanto oramos. Now you pray in your own way. You talk to him. See, Agora ore da sua própria maneira. Fale com ele. Vem. the warden could have talked to the governor. O guarda podia ter conversado com o governador. That wouldn't done any good. See, Aquilo não teria feito nenhum efeito. Vem. the boy had to talk to the governor. See, O rapaz que tinha que conversar com o governador. Vem. you have to talk to the governor.
Você tem que conversar com o governador. If you're sick, talk to him. Se você está enfermo, fale com ele. If you've sinned and done wrong, talk to him. Se você pecou e agiu errado, fale com ele. He has a pardon for you. Ele tem um perdão para você. Heavenly Father, we are grateful. Pai Celestial, estamos agradecidos. And I, Lord, I'm so in debt to you. E eu, Senhor, estou em falta contigo. There's no way that I could ever pay the debt of my sin. Não há nenhuma maneira pela qual eu poderia pagar o débito de meu pecado. I was in a cell one day because I was born in that cell. Eu estive em uma prisão um dia porque eu nasci naquela prisão. I know what freedom meant, Eu não sabia o que a liberdade significava. and the price was so great I couldn't pay it. E o preço era tão grande que não pude pagar. But I'm so glad that the day that you visit my cell, Mas estou tão feliz pelo dia que tu visitaste minha cela. I recognized that it was the only one that could pardon. Eu reconheci isto, que era o único que podia perdoar. The only way I could ever be free and have victory. A única maneira pela qual eu alguma vez poderia ser livre e ter vitória. A complete victory was to accept the pardon that you had signed for me. Uma vitória completa seria aceitar o perdão que tu assinaste por mim. And today I'm free. E hoje estou livre. I'm so happy, Lord. Estou muito feliz. Senhor, I'm visiting from prison house to prison house, from those that got marriage scruples, estou de prisão em prisão, visitando aqueles que têm vacilos no casamento, those who are sick and fevered, aqueles que estão enfermos e têm febre, those who are sick and in prison, aqueles que estão doentes em uma prisão, those who are sinful and in prison, aqueles que são pecadores e estão aprisionados, those who have frustrations and doubt and in prison. aqueles que têm frustrações e dúvidas e estão aprisionados. I'm going from cell to cell, telling them the governor's coming right along, pardoning everyone, taking everyone out. Eu estou indo de cela em cela, lhes dizendo que o governador está passando, perdoando cada um, tirando cada um para fora. Father, you know the heart of the people here today. Pai, tu conheces os corações das pessoas aqui hoje. May this be a V-Day, a complete V-Day. Que este possa ser um dia V completo. May this be a day that when everyone, Lord, today will receive the victory. Grant it, Lord. Que este possa ser o dia quando cada um, Senhor, hoje possa receber a vitória. Conceda isto, Senhor. May every sick person be healed that's in this building today. Que cada pessoa neste recinto hoje possa ser curada. May this backside of the desert be a time that when the voice of God will speak through the burning fire of faith. Que este possa ser um tempo nesta parte do deserto que a voz de Deus possa falar através do fogo ardente da fé. Oh God, that little fire burning there of faith, Oh Deus, aquele pequeno fogo da fé ardendo ali, that little hope that's burning, aquela pequena esperança que está ardendo, may the voice of God speak through that to every prisoner this morning. And que a voz de Deus possa falar através de cada prisioneiro nesta manhã say, I've come today to set you free. e dizer: hoje eu vim para te libertar. There be a boy or girl, man or woman here, Lord, that doesn't know you as their Savior. Se há um garoto ou garota, homem ou mulher aqui, Senhor, que não te conhece como seu Salvador, May that little voice speak, that little faith of voice speaking now and saying, que aquela pequena voz possa falar, aquela pequena voz da fé possa falar agora e dizer: yes, I believe that God is. I believe that He's everything that they say He is. sim, creio que é Deus. Eu creio que Ele é tudo que eles dizem que Ele é. And Lord, let that little faith set them free just now. E o Senhor, que aquela pequena fé
possa lhes libertar nesse exato momento. Grant it, Lord. Conceda-o, Senhor. Bless him. Bless Brother Isaacson here, Lord. Abençoe-os. Abençoe o irmão Isaacson. Aqui, Senhor. We love this young man and his wife and his little children. Nós amamos este jovem, sua esposa e seus filhos. Bless the little church. Oh, God, Abençoe a igrejinha, ó Deus. that we're so happy for them. Pois estamos bastante felizes por eles. We're so glad to see that they got a roof over their head here and a place in your... Estamos muito felizes em ver que eles têm um teto sobre suas cabeças aqui e um lugar aqui. You're so good to them, Lord. Que tu és tão bom para eles, Senhor. And we're so thankful to you. E estamos tão agradecidos a ti. May they ever remain humble and sweet in the presence of God. Que eles sempre possam permanecer humildes e dóceis na presença de Deus. Bless the stranger in our gate. Abençoe este estranho em nossa audiência. Bless the visitor, Lord. Abençoe os visitantes, Senhor. We pray that you'll be with them. Oramos para que tu estejas com eles. And if they have never received this complete victory, Se eles nunca receberam esta vitória completa, to where they can say amen to every word that God speaks, onde eles possam dizer amém a cada palavra que Deus fala, then, Lord, may their faith this morning that they have in you punctuate every word with an amen. então, Senhor, que a fé que eles têm em Ti nesta manhã possa confirmar cada palavra com amém. Grant it, Lord. Bless us together. Conceda isto, Senhor. Abençoe todos nós. Deliver the sick and the afflicted. Liberte os enfermos e os aflitos. Get glory to thyself. Que tu possas ter a toda a glória. And dear God, may we not fret now after this. E querido Deus, que não aborreçamos agora depois disto. And remember that these trials and things comes upon us are only done because God loves us. E recordemos que estas provas e coisas vêm sobre nós somente porque Deus nos ama. He gives it to us because He's got confidence in us. Ele as dá a nós porque Ele tem confiança em nós. He believes that we have faith and love for Him that we'll be able to overcome. Ele crê que nós temos fé e amor por Ele, que seremos capazes de vencer. He'll see to it. Ele verá isto. And may we not fret and few about it. E que não possamos nos aborrecer e nos afligir em relação a isto. May we just walk up there and speak the word and walk forward. Que possamos apenas andar ali e falar a palavra e seguir em frente. The seas will open. Os mares se abrirão. The V-days will come. Os dias virão. Grant it, Lord. Conceda isto, Senhor. And may this be one of the greatest D-days of our time. E que este possa ser dos maiores dias V de nosso tempo. Bless us until we meet together again. In the name of Jesus Christ. Amen. Abençoe-nos até nos reunirmos novamente no nome de Jesus Cristo. Amém. I want to say this just before I have to go. Eu gostaria de dizer isto antes de eu partir. I got an hour and a half now to get to Tucson. Eu tenho 1h30 para chegar a Tucson. It's quite a little drive. É uma viagenzinha e tanto. But I want to say this, that I really enjoyed being here and feeling this faith that you have. Mas eu quero dizer isto, que eu realmente gostei de estar aqui e sentir esta fé que vocês têm. Don't never get away from that. Nunca se afastem disto. Let that little fire keep burning and burning. Deixe aquele pequeno fogo arder e arder. And remember, God speaks in those little fires. E recordem, Deus fala naqueles pequenos fogos. Brother Isaacson, I just don't know how to express it. How grateful that you have been able to come up here and hold the group together. Irmãos, Isaacson, eu apenas não sei como expressar que eu, quão agradecido pois você foi capaz de vir aqui e sustentar o grupo reunido. May God, my brother, ever give you strength to continue on.
Que Deus, meu irmão, possa sempre te dar força para continuar. And to you people that comes to hear, may God ever grant you strength, divine strength, to keep you on. E a vocês, pessoas que vieram ouvir, que Deus sempre possa vos conceder força divina para continuar. Now, if I guess you have a little formal dismissing in a few moments, the way Brother Ising. Agora, se eu acho que vocês terão uma pequena despedida formal em alguns momentos, da maneira que o irmão Isaacson, And I'll turn the service to him. eu passarei o culto para ele. And if there's any of you here that's been studying about the water baptism in the name of Jesus Christ instead of the titles of Father, Son, Holy Ghost. E se algum de vocês aqui que tem estudado a respeito do batismo na água no nome do Senhor Jesus Cristo, em vez de títulos de Pai, Filho e Espírito Santo, Our little pastor here is here ready to be glad to do that, to render baptism. nosso pequeno pastor está aqui preparado. Estará feliz em fazê-lo para executar o batismo. If there's any problems on your heart you'd like for him to pray through with you, he's right here to do it. Se há algum problema em seu coração pelo qual você gostaria que ele orasse contigo, ele está bem aqui para fazê-lo. And I know him and met him and sitting with him and things, a fine, gentle little Christian spirit found in the little brother. E tenho conhecido, eu o conheço e o encontrei e assentei com ele, e um excelente, gentil, pequeno espírito cristão se encontra naquele irmãozinho. And I'm sure that God hears a prayer like that. E tenho certeza que Deus ouve uma oração como essa. Used to be an old man lived in our country named Hayes. Havia um velho homem que vivia em nossa região chamado Reis. He was a great old man. He was Ele era um grande velho homem. every time anybody is humble and gentle. Todas as vezes que ele era humilde, gentil, And some of them thought he was just a religious crank or something. E alguns deles pensavam que ele era apenas um maníaco religioso ou algo. But you know, when anybody would get sick, they called on old Daddy Hay to come pray for him. Mas você sabe, quando qualquer um ficava doente, eles chamavam o velho papai rei para vir orar por eles. He wasn't a crank at all, man. He was just a real man. Então, aí ele não era nenhum ranzinza. Ele era apenas um homem verdadeiro. And that old soldier, an infidel, lived up on top of the hill there, had a farm. E aquele velho soldado, um infiel que vivia no topo de uma colina ali, tinha uma fazenda. He was a friend to my daddy. Ele era amigo do meu pai. My father drank. I'm ashamed to say it, but truth is truth, you know. Meu pai bebia. Eu tenho vergonha de dizer isto, mas a verdade é a verdade, você sabe. The Bible is one thing, it tells the truth. See? A Bíblia é uma coisa que diz a verdade, vem. Now we have a book called The History. It said George Washington never told a lie. Agora, nós temos um livro chamado História. Ele diz que George Washington nunca disse uma mentira. I doubt that. I doubt that. Yes, E eu duvido disto. Eu duvido disso, sim, senhor. sir. I don't believe that. A kid can come up. Eu não creio nisto. Um garoto surgiu. You're born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies, says the Bible. Você é nascido em pecado, formado em iniquidade, vem ao mundo falando mentiras, diz a Bíblia. So I doubt that historical point of George Washington. Então eu duvido deste ponto histórico de George Washington. But it only tells the good side of man. Mas isto apenas conta o lado bom do homem. The Bible tells both sides of man. A Bíblia conta os dois lados dos homens. Lot was a good man down in Sodom. Ló era um bom homem lá em Sodoma. The sins of the city vexed his righteous soul, Os pecados da cidade aborreceram sua alma justa, but it didn't fail to tell that he lived with his own daughter and had a child, oh, see. mas ela não falhou em contar que ele viveu com sua própria filha e teve um filho. Vê você? It tells both sides of it. So we must tell both sides. Ela conta os dois lados disto, então devemos contar os dois lados. My father drinking, he run with this infidel. Meu pai bebendo, ele saiu com este infiel.
And he'd laugh at this old man. E ele ria daquele velho homem. He's always making fun of him, old Pop Hay, we call him Daddy Hay. Just a little rim of hair. Ele sempre o estava criticando, o velho Pop Rei, como o chamávamos, Papai Rei, com apenas uma pequena orla de cabelo. The old preacher. Ele era um velho pregador. And they was wanting rain one time. E eles estavam querendo chuva certa vez. The crops was all burning up. As lavouras estavam todas secando. They come to a little church, no more than this, called Little Possum Kingdom, back there in Kentucky. E eles foram a uma igrejinha, não maior do que esta, chamada Pequeno Reino do Gambá, lá atrás em Kentucky. And when they went up there, old Daddy Hay had a saying. He said, "Dear, bless my soul." E quando eles foram ali em cima, eles disseram que o velho Papai Rei, tinha uma frase que ele dizia: querido, abençoe minha alma. Little humble fella rode an old horse, the old circuit preacher. Um sujeitinho humilde, cavalgando em um velho cavalo, velho pregador itinerante. And they paid him off with maybe a basket full of dried pumpkin, you know. E eles o pagavam com talvez um cesto cheio de abóboras secas, você sabe. And whatever more they had, you know, and some grease or something. Seja mais o que for que eles tinham, você sabe, e alguma banha ou algo que... And that, you know, that's the way they paid the old circuit preachers. Você sabe, esta era a forma que eles pagavam os velhos pregadores itinerantes. Many of you people here remember the old Eastern circuit preachers. Muitos de vocês lembram aqui dos velhos pregadores itinerantes do Oeste. And one day the crops was all burning up, and E um dia todas as lavouras estavam secando. old Daddy Hay said, "Well, dear, bless my soul." After you had a little service like this, E o velho papai disse: bem, querido, abençoe minha alma. Depois de ter tido um pequeno culto como este, said, "If any of you all want to stay and pray for rain, that God will spare your crops," he said, "you stay with me." se algum de vocês deseja ficar e orar por chuva, para que Deus poupe sua lavoura, ele disse: fiquem comigo. And the whole church stayed right with him. E toda a igreja ficou bem ali com ele. Pop outside, went over just a young fella, took the saddle off his horse, put it under the church because he knew it was going to rain. Pop, do lado de fora, saiu simplesmente, um companheiro havia tirado a sela do seu cavalo e colocou na igreja, porque ele sabia que ia chover. That old man got down to the altar and he didn't even come off his knees. E aquele velho homem se ajoelhou no altar. Ele nem mesmo levantou de seus joelhos. Said about an hour after that, you heard a noise. Diz que mais ou menos uma hora depois daquilo, ele ouviu um barulho. Looked around, a black cloud was coming across the hill. There it was. See? Olhou ao redor. Uma nuvem negra estava atravessando a colina. Ali estava, vem? The infidel, my dad's friend, that made fun of the old preacher when he died. They had to hold him in bed. O infiel, que no meio dos amigos do papai havia criticado o velho pregador quando ele morreu, eles tiveram que segurá-lo na cama. He'd taken walking typhoid fever. Ele havia pegado uma febre tifo. Many of you people out here probably wouldn't know what it was. Muitos de vocês aqui provavelmente não saberiam o que isto é. Oh, it's a horrible thing. Oh, é uma coisa horrível. And he fought devils for hours after hours for 3 or 4 days. E ele lutava com os demônios por horas e horas, por 3 ou 4 dias. He'd say, Charlie, Charlie, that's my father. Ele dizia: Charlie, Charlie, aquele era meu pai. He said, oh, don't let him get me, don't let him get me. Ele dizia: não deixe ele me pegar, não deixe ele me pegar. Don't you see him sitting on the side of that bed there with them chains wrapped around him? Não vê você, ele assentado ao lado da cama ali com aquelas correntes enroladas ao seu redor. Don't let him bind me to them. Oh, he screamed. Não deixe me amarrar com elas. Olha, ele gritava. And they'd hold him, 4 or 5 men hold him in bed before he got ready to die. E eles o seguravam, 4 ou 5 homens o seguravam na cama antes dele se preparar para morrer. Back in Kentucky, they had old pegs along the side of the wall where they hung their clothes. De volta a Kentucky, eles tinham velhos ganchos pela parede onde eles penduravam suas roupas. Does anybody ever see a house like that where they put the peg? Alguém já viu uma casa assim, onde eles colocam ganchos? And he had his old slicker hanging up there. E ele tinha a sua velha capa impermeável pendurada ali. He said, Charlie, there's a pint of whiskey in my pocket. Go give it to my kids.
Ele disse: Charlie, tem uma garrafinha de uísque no meu bolso, vai, adeus meus filhos. And his wife, a Christian, out in the kitchen crying, cooking dinner. E sua esposa, uma cristã, lá na cozinha chorando, fazendo almoço. He said, I couldn't do that. Ele disse: eu não poderia fazer isso. And they held him in the bed until he died, fighting devils off of him. E eles o seguraram na cama até ele morrer, lutando com os demônios dele. When old Daddy Hay, the one he laughed at, when he got ready to die, about 85, 90 years old, he went to sleep. Quando o velho papai, aquele que ele havia criticado, quando ele estava pronto para morrer com cerca de 85, 90 anos de idade, ele foi dormir. And all the children gathered in. E todos os filhos se reuniram. His grown great-great-grandchildren gathered around the bed. Os seus crescidos tataranetos se reuniram ao redor da cama. He raised up and he had white whiskers, a little rim of white hair around his head. Ele levantou. Ele tinha barbas brancas. Você sabe, uma pequena orla de cabelo branco ao redor de sua cabeça. What? Top of his head bald. Which said, "Dear bless my soul." O topo de sua cabeça calvo. Ele agitava seus fios de barba, dizia: querido, abençoe minha alma. Said, you all thought old Daddy Hay was dead, didn't you? He said, well, I can't die. Disse: todos vocês pensaram que o velho papai rei estava morto, não pensaram? Ele disse: bem, eu não posso morrer. Said, I died years ago. Disse: eu morri há anos atrás. Said, I'm just going to meet the Lord Jesus. Disse: apenas vou me encontrar com o Senhor Jesus. He said, oh, it's so great. Ele disse: é tão grande. Said, all you, my children, gather around the bed. Disse: todos vocês, meus filhos, se reúnam ao redor da cama. He took from the oldest to the youngest by the hand and blessed them. Ele tomou pela mão do mais velho ao mais novo e os abençoou. Then he said to his two oldest boys, said, raise me up. Então ele disse para seus dois filhos mais velhos, disse: me levantem. And they raised him up in bed. E eles o levantaram da cama. He couldn't hold his hand up, he's too feeble. Ele não podia manter sua mão levantada. Ele estava muito fraco. He said to his another boy, said, raise my hand up. Ele disse para o seu outro garoto, disse: levante minhas mãos. He raised his hands up like that. He Ele levantou suas mãos assim. said, happy day, when Jesus washed my sins away. E ele disse: dia feliz, quando Jesus lavou meus pecados. He taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Ele me ensinou como vigiar e orar e viver regozijando todo dia. Bowed his head and was gone. Ele inclinou sua cabeça e partiu. Well, we got to come to one of those ends. Bem, nós temos que chegar num fim deste. I'm glad you got a little humble man like this around you. You got confidence in. Estou feliz por vocês terem um pequeno homem humilde como este ao redor de vocês, em quem vocês têm confiança. Believing God will work miracles for you among you. Creiam nele. Deus operará milagres por vocês no vosso meio. And I want to ask this little church something for me. Eu gostaria de pedir a esta pequena igreja uma coisa para mim. Pray for me, will you? Orem por mim. Vocês orarão? I'm one of your brothers too. Eu sou um de seus irmãos também. Not with you all the time. I want to be. Não estou com vocês o tempo todo que gostaria de estar. You get the tapes and things in here. Vocês peguem as fitas e coisas aqui. And I'm out here in a great battlefield. E estou aqui fora em um grande campo de batalha. This is just one of the posts where we're watching for the coming of the Lord. Este é apenas um dos lugares que estamos observando para a vinda do Senhor. Pray for me because I really need your prayers. Ore por mim porque eu realmente preciso de vossas orações. I depend on, a lot of times when I hit hard places, especially in the foreign fields. Eu dependo muitas vezes quando chego em lugares difíceis, especialmente nos campos estrangeiros. And there's witch doctors and everything, thousands times thousands standing there challenging you. Existem feiticeiros e tudo mais, vezes milhares ali de pé, te desafiando. And you walk out there alone. E você anda ali sozinho. Oh, you better know what you're talking about. Ora, é melhor você saber a respeito do que está falando. Oh my, when they can do anything.
Ó que coisa! Quando eles podem fazer qualquer coisa, They can just impersonate anything that God has almost. eles podem simplesmente personificar qualquer coisa de Deus. They can, Eles podem. just like Jambus and Jambus, they can impersonate anything God's got here. Exatamente como Janes e Jambres, eles podem praticamente personificar qualquer coisa que Deus tenha. Then I remember, think about a little faithful group. Então eu recordo, penso a respeito do pequeno grupo de fé. What time is it a day? Que horas são do dia? Way back on the backside of the desert there, way out of a little old place called Sarah Vesta, see? Lá atrás, do outro lado do deserto ali, lá longe, no pequeno, velho lugar chamado Sierra Vista. Vem, A little prayer meeting going on about this time. See? uma pequena reunião de oração está acontecendo mais ou menos agora, vem. Way back over on the other side of the mountain, up there in that old cow camp. Lá atrás, do outro lado da montanha, lá em cima, no velho acampamento de vacas, Somewhere like that, they're praying. em algum lugar assim, eles estão orando. And I walk out and I say, I'm covered by prayer. Então eu saio ali e digo, estou coberto de oração. Satan, you can't do nothing to me. Satanás, você não pode fazer nada comigo. I come in the name of the Lord Jesus. Eu venho no nome do Senhor Jesus. See, something happens. Vê você, algo acontece. You pray for me. Will you do that now? All of you? Amen. Vocês orem por mim. Farão vocês isto agora? Todos vocês? Amém. Brother Eichmann, you come in. Irmão Isaacson, vem aqui. You know, I wish I could stick around here and go home with each one of you and eat dinner. Você sabe que eu gostaria que eu poderia grudar ao seu redor aqui e ir para casa com cada um de vocês e almoçar. Take me a long time. Tomará muito tempo. I mean, I know you men think you got the best cook in the world. E eu sei que vocês, homens, acham que vocês têm a melhor cozinheira do mundo. No doubt what you have, see? Sem dúvida nós temos, vem. And I'd sure like to do that, E eu com certeza gostaria de fazer isso. but I can't do it today. Mas eu não posso fazê-lo hoje. You all understand that, don't you? Todos vocês compreendem isso, não compreendem? You do that. I can't do it right now. Você compreende que eu não posso fazer isto neste momento. I'm in a tremendous strain at the present time. Estou com uma grande tensão. Você sabe, no momento presente, I want to come down to have a little fellowship with you. e eu quero descer para ter um pouquinho de companheirismo com você. I want to come back again too. Come back and be with you. Eu quero voltar novamente também, voltar para estar com vocês. God bless you. Deus te abençoe. Now, Brother Isaacson, take over whatever the Lord wants you to do. Agora, irmãos Isaacson, tome conta para que o Senhor faça o que desejar fazer. Now, if there's any of you that would like to come here that's never made a surrender to Jesus Christ, Agora, se há alguém de vocês que gostaria de vir aqui, que nunca se rendeu a Jesus Cristo, and you want to come here and stand here this morning, right beside this pulpit, e deseja vir aqui e se colocar aqui nesta manhã, bem ao lado deste púlpito, where Brother Isaacson and I stand, and want to be prayed for, and want us to pray that God will save you, will you come now? onde o irmão Isaacson e eu estamos e desejam receber oração e desejam orar para que Deus te salve, virá você agora. And you'll have a complete victory today. E você terá um dia vitorioso completo. Se If there's any of you that's backslid and gone away from God, há algum de vocês que se apostatou e se afastou de Deus, and don't know you've lost that fellowship, like that little lady last night. e não sabe, você perdeu aquele companheirismo, como aquela pequena senhora ontem à noite. Oh, darkness gathers when you get away from God. Oh, as trevas se acumulam quando você se afasta de Deus. You're on a muddy road, you're bound to lose. Você está em uma estrada lamacenta. Você está prestes a se perder. And if you don't have that victory that you ought to have, won't you come too? E se você não tem aquela vitória que você devia ter, não quer vir você também? This is
a complete victory. Esta é uma vitória completa. Could be a V-Day for you, for all the things of the world. Poderia ser um dia V para você, para todas as coisas do mundo. You say, I've had so many trials, Brother Branham. I've just been drugged from pillar to post. Você diz, eu já tive tantas provas, irmão Branham. Eu simplesmente tenho sido arrastado de um lado para o outro. Haven't I just told you that that's God because He trusted you? Eu não acabei de te dizer que isto é Deus porque Ele confiou em você? You won't fail Him, will you? Você não falhará com Ele, não é? You might have failed, you might have made a mistake, Você pode ter falhado, você pode ter cometido um engano, but you won't fail Him, will you? mas você não falhou com Ele, não é? You'll rise up again like a real soldier, grip the sword and come forward again. Você se levantará novamente como um verdadeiro soldado, agarrará a espada e virá para a frente novamente. We'd be glad to do that, sure. Ficaríamos felizes em fazer isto, com certeza. And if not, Brother Isaacson will continue to speak for you then. E se não, o irmão Isaacson continuará a falar a vocês então. If you'll excuse me now, I can get going. Go back to Tucson. Se vocês me desculparem agora por eu ir, voltarei para Tucson. I'll be back to see you again, the Lord willing. Eu voltarei para vê-los novamente, o Senhor permitindo. God bless you. Will you pray for me now? Amen. Deus os abençoe. Você orará por mim agora? Remember, a complete victory and single your focus on Jesus Christ. Recordem, uma vitória completa e ajuste seu foco em Jesus Cristo. He's the same yesterday, today, and forever. Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. And someday, with your eyes single looking, He'll come from the sky with a shout, voice of the archangel. E um dia, simplesmente com seu olho olhando, Ele virá do céu com um alarido, a voz do arcanjo. The dead in Christ shall rise, E os mortos em Cristo ressuscitarão. and these mortal bodies will take on immortality and will go to be with Him forever. E estes corpos mortais tomarão a imortalidade. E estaremos com Ele para sempre. Till then, watch and pray. Até então, vigie e ore. God bless you. Amen. God bless you. Deus os abençoe, amém.